Em relação à associação com pedofilia, que foi a realidade que eu vivi durante meses antes de acontecer esse indiciamento, a gente tem vários processos abertos. Vários, vários. A gente tem processos contra o Hélio Negão, né, como ele próprio se define, o Hélio Negão, que é amigo do presidente, contra Bruno Engler, que foi agora candidato à prefeitura de Belo Horizonte, Apoiado pelo Bolsonaro. apoiado pelo Bolsonaro, contra o policial militar alocado no gabinete dele, de onde as investigações deram indícios de que foi a primeira publicação de um vídeo montagem nojento a meu respeito, com uma estética esverdeada para dar a sensação de repulsa, me colocando do lado de crianças e misturando com vídeos de 5 anos atrás, quando eu falava palavrão, como se esses vídeos fossem recentes, e fazendo essa montagem. A gente descobriu que a origem desse vídeo, através de investigação, veio desse PM que está alocado no gabinete do Bruno Engler. Então, você vê, né? São pessoas sempre associadas à questão política. Por mais que o vídeo da pedofilia, tentando me vincular à pedofilia, não diga nada de política, você vê que é um movimento político. Então, tem várias pessoas sendo processadas por fazerem esse link da minha imagem com pedofilia, que não se sustenta em nenhuma hipótese, não tem nenhuma acusação nas minhas costas, não tem nada, nada, nada. Podem investigar minha vida inteira, que nunca vão encontrar nada. E a gente processa para poder tentar ter um pouco de justiça, porque é muito difícil de explicar, Amanda, o que causa na vida de um ser humano ser acusado de pedofilia. É muito, muito difícil de traduzir em palavras o que isso significa. Você vê pessoas da sua família ficando completamente destroçadas por esse tipo de coisa. E sabe o que é o pior, Amanda? É porque a coisa se alastra tão rápido e de uma forma tão absurda que você sente dúvida nas pessoas. Isso para mim é o que mais machuca. É eu perceber que algumas pessoas, de fato, elas consideram a possibilidade. Isso acontece muito. Então, eu tive armas para lutar contra isso. A questão toda da pedofilia não pegou. Eles não conseguiram. Mas eu tive 40 milhões de inscritos para lutar contra. Eu tive os seguidores do Twitter e Instagram. E quem não teve? Por isso que eu gosto de lembrar do caso do Jean Willis, sempre que eu tenho a possibilidade de lembrar. Jean Willis foi completamente destruído psicologicamente. Eu não sei nem como é que ele está vivo. Porque eu não teria, talvez, sobrevivido ao que ele passou. Porque ele passou por tudo que eu passei, piorado, e ele não tinha armas para se defender. Ele não tinha uma base de inscritos ou um público de entretenimento que ele pudesse mostrar a verdade. E o Jean foi taxado como um radical extremista, doentio, pedófilo, vinculado a pautas que não tinham nada a ver com a luta dele, e tratado como um defensor da pedofilia por milhões de brasileiros. Uau!